galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean. E hoje eu tô aqui pra dizer pra vocês que o PES 2019 já está com a sua versão grátis disponível. É isso aí, pessoal. Saiu jogo de graça, sempre coisa maravilhosa, né? E o PES faz isso todo ano, geralmente ele lança em dezembro mesmo. E demorou um pouquinho mais esse ano do que o normal, mas já saiu a versão free aqui no PlayStation 4, também tem para Xbox One e para PC, tá? E o que você tem que fazer para achar em todas essas versões é bem simples. Eu vou explicar aqui só no PlayStation 4, tá? Mas os passos que eu vou mostrar aqui são basicamente os mesmos que você tem que seguir lá no Xbox e lá no PC também, tá? Então vamos lá, vamos ver como é que a gente faz para achar ele aqui na PlayStation Store. É muito simples, tá aqui, né, no menu do seu PlayStation 4. Vem aqui na Store, é óbvio, você vai esperar carregar, que sempre demora um pouquinho. Aí você vai lá em cima em pesquisar, tá? E aqui na aba de pesquisa, o que você tem que digitar é o seguinte, é L-I-T-E, Lite, tá? A Lite, que é o nome da versão do PES que você está vendo ali, ó. Pro Evolution Soccer 2019 Lite. Você vem aqui, acessa o logo e você pode ver que está ali gratuito, tá escrito o nome, tá aqui, bonitinho, tá? Só você clicar e botar pra baixar, pode ver ali, ó, 30.6 GB, é um jogo bem grande, né? Porque é praticamente o jogo completo do PES, só que é só aquele modo My Club, né? Só o modo online aí do PES 2019 e pronto, acabou, simples, você vai estar com o jogo todo. Eu não vou botar aqui pra baixar, tá, galera? Porque eu já tenho o PES completo aqui, o PES 2019 completo na minha conta. Então, né, seria redundante eu baixar aqui uma versão de uma coisa que eu já tenho. Mas o que eu vou fazer pra vocês agora é mostrar o modo que vem de graça, né? Porque aqui, você não vai achando que é o jogo completo de graça, tá? Ou seja, aí você vai estar fazendo besteira. Não, o que vem é o modo My Club, tá? Que é disponível. Tá escrito ali, ó. Chegou uma versão gratuita de PES 2019, agora podemos jogar grátis os modos online. My Club e PES League e os modos offline, jogo amigável e treino. É isso que vem no PES Lite, tá? Então, deixa eu mostrar pra vocês aqui o que é o My Club pra vocês entenderem. Uma hora depois. Então tá aqui, tá? Eu tô no PES completo aqui, tá? Não é o Lite. Mas o que você vai ter acesso aí disponível é o modo My Club, tá? Que é esse modo aqui online, My Club. Esses modos aqui todos, ó, divisões online, essas coisas que você não tem acesso, tá? Na versão Lite. Só esse primeiro aqui, só o My Club. E você também vai ter acesso aí a tipo que é a versão demo do PES, que você vai ter os jogos ali, os times principais que já vem na demo, e você vai poder jogar eles no modo normal, aqui no modo amistoso, tá? Que é aquele modo que você pode jogar com seus amigos e tal. Então dá sim pra você fazer esse tipo de coisa, tá? Não é só o modo online. Mas o My Club é bem legal, porque ele, além de ser um modo online, né? Você ouve isso e fala, pô, eu não gosto de jogar online, gosto de jogar offline, contra a máquina e tal. O My Club também tem isso, tá? Não acho que porque ele é um modo predominantemente online, que ele não vai te dar essa opção de você poder jogar partidas contra o computador, se você não gostar de jogar online, né? Mas ele é um modo mais caça-níquel, assim, digamos, da Konami, por isso que ela acaba fazendo isso, né? Por isso que ela acaba disponibilizando esse modo para todo mundo de graça, para incentivar a galera a gastar mais dinheiro nesse modo, né? Que você pode comprar ali as moedas do My Club, que ela chama, e daí você acaba recebendo aí, podendo abrir as bolas dos jogadores, que eles chamam, né? Como se fosse um pacotinho de cartas aqui, que vem 3 cartas de jogadores aleatórios, né? E daí você consegue aí tirar e ir montando o seu time, né? Eu tô com um time bem forte aqui já, que eu tenho já o jogo completo, já tô jogando desde que lançou, né? Então eu tenho um time muito forte, mas você pode ver, ó, é isso aí que vai acontecer, tá? Você vai abrindo os pacotinhos, né? E vai vindo os jogadores. Eu tive sorte que eu tirei Cristiano Ronaldo, tirei o Hazard, Neymar, Salah, o Nainggolan, Piquet, Sérgio Ramos. Tô com um time massa aqui já, Marcelo, Soares, tem o Cruyff aqui, o Lenda, né? A Cruyff. Então, você vai abrindo os pacotinhos, você não vai dar tanta sorte quanto eu, né? Assim, direto, né? Como, vou mostrar aqui de novo também, ó. Olha só o resto do jogador. Eu também não tenho só esse cara bom, tá? Esse aqui é o meu time bom. Mas olha quantos jogadores eu tenho aqui ainda, ó. Um monte de Zé Bosta, tá vendo? Um monte de cara bem ruim. Wellington Paulista, Van der Vaart aqui ainda. Tem Baiano. Tem um monte de cara ruim, Rafael Sobis aqui, tá vendo? Tem uma galera. É legal que tem um brasileirão, né? É uma parada da hora aí pra gente aqui do Brasil. O Rodrigo Caio, Jusilei, o Dodô, o Renato dos Santos, Juan do Flamengo, René, David Braz. Tem uma galera toda aí, e você vai abrindo, tirando e montando o seu time aí, do jeito que você quiser.
E você vai disputando as partidas. Como você pode ver aqui, tem modo partida, pode ver, ó. Tem partida online aqui, que é novidades, as copas. Tem partida por ranking, que é online. Tem co-op pra você jogar com seus amigos aí, você e mais dois amigos aí contra outros caras aí online ou contra a CPU. Partida por ranking simulado, que é aquilo lá, você monta o time, mas você não precisa jogar, você só controla ali os negócios de estatística e tal, né? Então é bem legal, meio que o modo técnico, assim, como se fosse lá naquele Football Manager, né? Então é bem legal esse modo também. Tem contra o computador aqui, que é, né, pra jogar offline. Tem também o Amistoso My Club, que você pode convidar o seu amigo pra desafiar ele aí pra uma partida. Então, tem tudo aqui disponível, né? A única coisa é que você vai ter que ir montando o seu time pouco a pouco, né? Você não consegue igual lá quando você comprar o jogo completo. Ah, eu quero usar o Real Madrid, quero usar o Barcelona e tal. Isso aí você não vai conseguir, você vai ter que ir montando o seu timezinho. Mas, pô, de graça, é o jogo normal, tá? Não é um jogo capado, ele não vem com gráfico pior, ele não é um jogo diferente. É o mesmo jogo, só que apenas esse modo disponível. Então, é fenomenal, recomendo a todo mundo, mesmo que você não goste do PES, baixe, teste, jogue pra você ver aí se vale a pena. De graça mesmo, né? Então vale a pena você pelo menos testar. Mas é isso aí, galera. Por hoje era isso que eu tinha pra trazer aqui vocês na Joinville Games, tá? Mais um jogo grátis aí pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam aí de deixar aquele joinha maroto pra ajudar a gente aqui na divulgação desse vídeo. Também não esqueça aí de seguir as nossas redes sociais e também de se inscrever no canal e acompanhar os outros vídeos que a gente posta aqui na Joinville Games, beleza? Então no mais é isso aí, vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e também... beijo de graça!